E vamos continuar nas competições, porque neste final de semana vai começar a temporada do Campeonato de Kart Baiano. E claro que a nossa equipe do Bahia Motor vai mostrar tudo pra você. Veja só um trechinho do que vem por aí. Começa neste final de semana uma das mais tradicionais competições do calendário esportivo do estado, o Campeonato Baiano de Kart, com a realização da primeira etapa no Autódromo Ayrton Senna, em Lauro de Freitas. O Campeonato Baiano de Karts voltou a ser disputado em 2017, depois de 2 anos sem disputa por conta da desativação de parte do kartódromo Ayrton Senna, que perdeu boxes de nível internacional e parte de sua pista. A Associação Baiana de Karts, ABK, com muito esforço e trabalho dos pilotos, reinventou a tradicional pista, que trouxe tantas alegrias aos amantes do kartismo baiano. A primeira etapa do campeonato será em homenagem ao piloto e arquiteto Paulo Cunha. Ele, como piloto, é um dos que disputa desde quando as provas eram no Jardim dos Namorados, no final dos anos 60. Além de piloto, o arquiteto Paulo Cunha também contribuiu com o kart baiano, com o projeto do Kartódromo de Vitória da Conquista e agora com o projeto do Kartódromo do Complexo Automobilístico de São Francisco do Conde, que além do kartódromo, ainda conta com pistas de velocidade na terra, arrancada e autódromo. Além de Paulo Cunha, a ABK já definiu homenagear também o ex-piloto e ex-presidente do Clube de Automobilismo da Bahia, Aureliano Campos, o Lelo Bala, em memória, que sempre esteve presente nas provas de kart, atuando muitas vezes como fiscal de pista, entre outras atividades. Como nas últimas temporadas, o Campeonato Baiano de Kart está previsto para ser decidido em 6 etapas, com a primeira neste domingo, e em seguida as etapas nos dias 3 de junho, 18 de agosto, 15 de setembro, 28 de outubro e 8 de dezembro. Cada etapa terá 2 provas, totalizando 12 baterias no ano para cada categoria. Este ano, algumas novidades atestam o renascimento e a consolidação do kartismo na Bahia. Uma delas é o crescimento de quase 100% da categoria Sport 400, a que conta com o retorno de alguns pilotos, como o multicampeão e maior ídolo do automobilismo baiano atualmente, Diego Freitas, e deve contar com mais 13 pilotos no grid. A categoria rental, disputada com karts alugados e em duplas, também cresceu. Os pilotos se juntaram em uma vaquinha para comprar novos motores, que, de acordo com o regulamento, serão sorteados entre as duplas em cada bateria. A pista do combilado kartódromo Ayrton Senna também cresceu. Mais uma vez, os pilotos se juntaram e compraram asfalto suficiente e custear as obras para fazer mais uma curva, aumentando a pista em 50 metros. O que aumentou também foi a rivalidade entre os pilotos nas categorias Sport 400A, Sport 400A Master, Sport 400B e Rental, aumentando consequentemente o nível da adrenalina do bom público que sempre acompanha a disputa.